Você é escolhido de Deus para prosperar e não viver pobreza. Diz assim: Eu vim para que tenha vida e vida em abundância. Vamos falar um pouco mais sobre abundância. Deus derramou incontáveis bênçãos sobre seus filhos. Isso inclui você. E uma delas é a abundância. Porém, muitos têm tido alguma dificuldade em compreendê-la e manifestá-la em suas vidas. Por isso, vamos tratar deste assunto importante nesse rápido texto. A primeira coisa que devemos ter em mente é que as palavras de Jesus são a mais absoluta verdade e que, a partir do momento em que foi registrado nas Escrituras Sagradas, a frase do Mestre relatada em João 10:10, Eu vim para que tenhais vida e vida em abundância, significa que todo filho de Deus que esteja vivendo a verdade e sendo justo deve se esforçar e viver esta vida abundante, porque já nos foi concedido. Portanto, você foi escolhido de Deus para prosperar, para viver abundância e não pobreza. Deus não se agrada de ver os teus filhos na pobreza, na miséria, na necessidade. Ele quer que você prospere em toda boa obra. Ele quer ver você abundante. Então agora, ouça esta oração, faça essa oração para que você viva a prosperidade, a abundância em sua vida a partir de hoje. E antes de começar, eu te convido a você assinar o meu canal 2 e ajudar-me a bater a meta de 25 mil assinantes no canal 2, um canal de orações e afirmações para ouvir enquanto dorme. O link está na descrição e também nos comentários. Então agora, vamos a esta poderosa oração para que você prospere mais e mais e diga não à pobreza. Afaste a pobreza de você. Querido Deus compassivo, peço que o Senhor olhe neste momento para a minha vida e que o Senhor elimine quaisquer indícios de pobreza e miséria na minha vida. Recorro unicamente a Ti, ó Deus, para buscar ajuda e pedir que o Senhor venha neste momento onde estou passando por alguma adversidade, alguma situação financeira ruim, algum momento de escassez, e peço que o Senhor afaste tudo isso de mim e traga a sua providência divina de prosperidade e abundância para a minha vida. Envie os teus milagres do céu em sua compaixão poderosa para me abençoar neste momento. Das riquezas da tua glória, ó Deus, põe em mim um terreno estável, próspero e abundante. Ajude-me a seguir com sabedoria, com instruções para prosperar e abundar em tudo o que eu fizer. Que a prosperidade triunfe em minha vida, que a prosperidade triunfe sobre a pobreza, que as abundâncias apareçam por todos os lados, em minha casa, ao meu redor, nos meus projetos, em meus caminhos, que haja abundância e prosperidade e que toda pobreza seja derrotada. Senhor, minha glória e força, Tu conheces todos os meus problemas e dificuldades, as minhas lágrimas. Eu me ajoelho diante de Ti agora, ó Deus, na certeza que todos os meus desesperos em qualquer área da minha vida seja cancelado agora em nome do Seu Filho Jesus, e que a prosperidade invada o meu lar, e que a abundância venha em todos os meus projetos, em todas as áreas da minha vida. Agradeço-Te por vires ao meu lado agora, pois os meus próprios esforços não são suficientes. Estenda, ó Deus, o Teu braço poderoso e traga agora a prosperidade e a abundância na minha vida. Eu sei que fui escolhido para prosperar, para superabundar. Eu Te agradeço por toda força em minha vida, por toda riqueza derramada, por toda abundância. Eu Te louvo, Deus Todo-Poderoso, porque Tu és capaz de fazer infinitamente mais do que eu possa imaginar. Eu peço em nome do Seu Filho Jesus. Amém.